Programa VIP. Oferecimento, promoção Opportunity Bambu Brasil. Compre um óculos e leve o segundo pela metade do preço. Aqui sempre será o nosso lugar. Unimed Cuiabá. Parabéns pra você, é no Origami Buffet, 3627-4080. Auto Artes, a número 1 em serviços automotivos. Solução técnica, áudio, vídeo e automação residencial, 3624-0422. E sinta sensações exclusivas no Florais do Vale, um empreendimento com a qualidade. 5. Olha, agora nós vamos direto para o buffet Leila Maluf com o casamento de Ivan, da dupla 2x1, com a belíssima Marciane. O seu parceiro de dupla, o Beto, me pareceu um pouquinho mais nervoso do que o noivo. Mas, para acalmar o Beto, nós resolvemos passar a ele o microfone. E ele fez a matéria no casamento do seu grande parceiro. Vai daí, Betão! Beleza, galera? A coisa aqui tá invertida. Quem tá entrevistando sou eu. Quem manda no programa VIP sou eu. Mais quero tempo, né, Beto? Tô com um parceiro do Ivan, parceiro do 2x1, Eduardo, que esteve com a gente em todas as horas. Manda teu abraço aí pro Ivan. Te desejo muita paz, muita saúde, muita felicidade. E que você tenha agora, nessa união, uma família abençoada por Deus. Bonita já por natureza, né, Beto? Continue nessa caminhada junto com teu parceiro aqui. Não se esqueça nunca dele, porque hoje ele amarelou, ele amarelou. Como é grande o meu amor por você. Ivan, só coisa boa, só maravilhas na tua vida, não é isso? É isso aí, tudo de bom pra ele, pra Marciane. Muitos guti-guts. Ah, bastante, muitos. Oh, manda um abraço pro Chuchu, toda a felicidade do mundo pra ele, pra Marciane, que seja muito feliz. Aê, Chuchuzeira, parabéns. Que essa nova fase da sua vida seja gloriosa. Parabéns, negão, você merece. Abraço pra você, Ivan, cara bacana. A gente gosta muito, tudo de bom. E a gente adora você. Agora que casou, mais e mais vai trabalhar, marmota! Tô feliz demais por vocês. É, mandou bem o Miguelito hoje, né? Você viu? É, desejo a vocês a melhor vida, felicidade do mundo. Tô feliz de estar fazendo parte da vida de vocês. Aproveitem bem a festa, vocês merecem. Eu desejo pra eles tudo de bom, felicidades, porque eles merecem. O Ivan é um filho maravilhoso e ele merece ser feliz. Eu gostaria de dar os parabéns pro Ivan e pra Marciane, que é um jovem e belo casal e que eles valorizaram a família. É uma das coisas mais importantes que nós temos na nossa vida. A festa maravilhosa, parabéns a todos eles. Apesar do pouco tempo que a gente convive, que você é uma pessoa 10, um cara bacana, pessoa muito especial para mim, que eu gosto demais. E desejo para você e para Marciane toda a felicidade do mundo. Grande abraço, moleque. Queria desejar pro Ivan tudo de bom no casamento dele, que ele seja feliz, que Deus abençoe. E que agora... que ele siga essa vida nova dele e seja muito feliz. E que ele é o melhor ex-amigo que nós dois temos. Um abraço! Galera, tô aqui com a minha parça, minha vizinha, solteiríssima! Jana, manda uma mensagem pra esse casal aí. Chuchu, Marciane tá de parabéns, pegou o homem mais cobiçado desse Mato Grosso, o homem mais difícil desse estado. Marciane e Chuchu, sejam muito felizes, amo vocês de paixão, beijo. Segura na corda do caranguejo, segura, segura na corda do caranguejo, segura, segura na corda do caranguejo.
Galera, tô aqui com um parceiro nosso, integrante do 2x1. É o trio, né? O trio. Companheiro de viola, Novak, manda um abraço pra esse casal aí. Cara, quero desejar aí ao Ivan, a Marciane, que sejam muito felizes e possam tocar muita viola junto. E não esqueça de me convidar. Olha, é uma felicidade muito grande que está se concretizando hoje. Eles lutaram muito para estar aqui hoje e eu só desejo toda a felicidade do mundo que eles merecem, com certeza. Ivan, Marciane, vocês moram no meu coração. Felicidade e sucesso demais nesse casamento maravilhoso de vocês. Com os noivos, o motivo dessa bagunça toda, tão feliz demais da conta. Fala você aí, Marciane, primeiro você dessa emoção, casamento lindo. Ó, já quero aproveitar e desejar tudo de bom pra vocês. Contem sempre comigo, fala como é que é essa emoção. É um sonho realizado, né? Foram muitos meses, um pouco mais de um ano de preparação pra tudo dar certo. Mas acima de tudo, acima de festa, de comemoração, o que é importante é o nosso casamento, que depois de tudo que a gente passou, tá dando tudo certo. Então, festa é só uma comemoração de um amor que deu certo. Falou bonito, a noiva. É o amor falando de dentro do peito. Chuzeira, meu brother, meu irmão, casando. Me fala aí, meu irmão, como é que tá? Eu tô feliz de ter encontrado a mulher da minha vida. É a mulher que eu amo. Quero agradecer você, meu amigo, meu irmão. Agradecer a todos os convidados. Agradecer o Eduardo, o Jamal, do programa VIP, que estão aqui. Estão aqui comigo, compartilhando comigo desse momento tão importante. E quero dizer pra minha esposa agora que eu sou um homem muito feliz. E estou emocionado e de ter encontrado alguém tão importante assim como ela é pra mim. Meu amor, eu te amo, Marciane. Nós somos um casal muito feliz e quero compartilhar esse momento todos os dias da minha vida contigo. E eu vou pedir, ó, vou sair e um beijinho pra ficar bacana, romântico. VIP passa por aqui.